Hoje é dia de balanço do projeto Mingling de 2018. Vou fazer aquele apanhado, contando tudo o que rolou no segundo ano de existência daquele projetinho do coração. Pois é, minha gente. Já estamos no terceiro ano de existência do projeto Mingling. Em 2017 demos início aos trabalhos, lemos 10 livros e em 2018 lemos 8. A quantidade diminuiu, mas a qualidade não baixou. Eu preciso começar esse vídeo, claro, agradecendo a todo mundo que já participou de alguma leitura do projeto Mingling. Porque sem vocês aí do outro lado não faz sentido, eu não consigo fazer o Mingling sozinha, tem que ser um grupo. Então, muito obrigada para todos que participam, que comentam, que divulgam nas redes sociais, que usam a hashtag. Eu fico muito feliz com todo mundo que faz parte, que tem ajudado a construir esse projeto. Quando eu recebo mensagens do tipo, Nina, eu passei a ler clássicos ou passei a ler mais clássicos por causa do projeto Mingling e a nossa troca é muito legal. E sério, eu vou ficando muito feliz. E mais uma vez, meu muito obrigada a todos vocês que fazem parte do projeto Mingling e fazem esse projeto acontecer, que vem a 2019. E vamos lá? Dos 8 livros lidos, 4 tiveram resenha, o que me deixa bastante feliz, não é mesmo? Porque vocês sabem que eu só gravo resenha de livros que eu sou apaixonada, então tivemos 4 aí favoritinhos da vida. Nós começamos janeiro de 2018 lendo O 15, da Raquel de Queiroz. E que livro, senhores. Uma seca cinza, um sofrimento pisado, um texto que humaniza, que toca. Foi uma leitura magnífica. Inclusive, eu fiz vídeo para esse livro. Eu vou deixar todos os que eu já tiver feito vídeos que eu mencionar, eu vou deixar aqui no box de informações para quem não assistiu, assistir. Então eu não vou me delongar nesses títulos, mas nós não poderíamos ter começado 2018 melhor. Escritora mulher, livro nacional, show de bola. Em fevereiro nós lemos O Gaúcho, do José de Alencar. 2018 foi o ano que nós tivemos Overdose de José de Alencar, foram 3 livros. A gente começou lendo então O Gaúcho em fevereiro. É uma escrita, a princípio, difícil, né? A maioria das pessoas que leram sentiram essa dificuldade, porque é um texto mais sofisticado, um vocabulário mais antigo também, mas assim, nada que no segundo capítulo a gente já não tivesse bem familiarizado e conseguisse deslanchar com a leitura. Nessa história nós temos um protagonista gaúcho pra lá de Valente, que é o Manuel Canho. A história é ambientada no sul, em meio da Revolução Farroupilha. E em O Gaúcho a gente tem mesmo um retrato do Brasil. E uma das coisas que me chamou mais atenção nessa obra foi a relação homem-animal. Foi o que me deixou assim mais reflexiva, porque é uma relação de fato bastante bonita. Março e abril nós lemos um calhamacinho do meu amor, Charles Dickens. A gente leu Grandes Esperanças, o segundo Dickens. Primeiro a gente leu David Copperfield em 2017, 2018 Grandes Esperanças. Quem sabe em 2019 não venha outro Dickens aí. E, gente, romance de formação. Eu, assim, fiz vídeo pra ele, tá? Vou deixar aqui o link no box de informações. Obra-prima. Não consegui decidir qual dos dois eu gosto mais, se é o David Copperfield ou se é Grandes Esperanças. Ambos romances de formação, em que a gente acompanha toda a trajetória do personagem, mas os personagens principais são bastante diferentes, mas encantadores. Mas eu diria que Grandes Esperanças, os personagens, o personagem principal, ele é muito mais humanizado, ele é cheio de falhas, e isso me agradou muito. Eu gosto de ter personagens mais palpáveis, mais próximos da realidade. Mas eu não consigo decidir, tá? Então assiste o vídeo dos dois, vou deixar os dois linkados aqui. E depois você me diz o que você achou. Ah, e tivemos sorteio de Grandes Esperanças. Maio foi a vez do primo Basílio, do nosso amado Essinha de Queiroz, que já estamos íntimas, aquela brincadeira.
Inclusive agora em 2019 a gente vai ler os Maias. E o Primo Basílio foi incrível. Tem vídeo pra ele, então vocês... Quando eu falar que tem vídeo é porque assim, é amor. Apenas. E eu tô vendo aqui a legenda que eu fiz pra foto lá do Instagram, eu coloquei assim: você quer crítica da sociedade lisboeta do século XIX? Arroba. Quer alegorias, realismo, adultério e a decadência da burguesia? Então esse livro é pra você. E é isso, tá? Resumi. Não precisa nem de assistir o vídeo, não precisa ler o livro, não, brincadeira. Tem que ler o livro sim, tá? Tem que assistir o vídeo também. Junho, julho, agosto, setembro, 4 meses dedicado aos 2 volumes de Don Quixote de La Mancha, do Miguel de Cervantes. 4 meses. E minha gente, que livro. Não tem vídeo, então você não gostou, Janaína? Não é isso. É porque eu realmente não sei se eu conseguiria fazer um vídeo à altura de Don Quixote. De verdade. Porque é um livro clássico, é um livro atemporal. É um livro tão completo, eu acredito que ele é uma escola para escritores e para leitores. Principalmente para escritores, mas é porque é um livro tão completo. Ele tem tantas alegorias, ele traz tantos recursos que você aprende muito lendo. E se não me falha a memória, as únicas pessoas que concluíram a leitura fui eu e a Jaque. Mas é porque é um livro que demanda, vejam só, 4 meses dedicado a esses 2 calhamacinhos. Então, não é brincadeira, mas assim, é um dos livros que eu mais me orgulho de ter lido. É um livro que representa força, coragem, desprendimento. E a gente sabe que é uma sátira aos romances de cavalaria, mas é um livro com tanta força. E pra mim, Don Quixote não é sinônimo de loucura. É sinônimo de liberdade. Então é um livro tão incrível que faltam-me palavras. Outubro e novembro foram dedicados a obras do José de Alencar. Outubro a gente leu O Sertanejo e novembro a gente leu Tio. E eu gostei bem mais do Sertanejo do que do Gaúcho. A minha segunda experiência foi bem mais interessante. Uma que eu acho que eu já estava um pouco mais familiarizada com a escrita do autor, o que facilita bastante. A descrição das paisagens do sertão, o Arnaldo, que é um personagem forte, livre, que ama a natureza, então eu gostei bem mais dessa atmosfera do que da atmosfera do Gaúcho. E Tio, é difícil escolher entre Tio e o Sertanejo, porque Tio a gente tem a Tio, que é uma personagem forte, que é uma mulher... que é uma mulher de coração gigante, que tem uma história de vida muito dura. E foi uma história que me prendeu também bastante. Então foi um ano de descoberta do José de Alencar que foi muito valioso para mim mesmo. E em dezembro a gente finalizou o Projeto Mindley. Na verdade, eu não finalizei. Porque assim, eu comentei isso, acho que no primeiro vídeo agora de 2019. Pela primeira vez na história do Projeto Mindley desses 2 anos, eu não consegui terminar uma leitura no prazo estipulado, que eu faço o cronograma, todos os livros, a gente tem um cronograma, a gente discute lá no WhatsApp, vocês sabem disso. E dezembro foi um mês bastante conturbado pra mim, eu tive realmente alguns problemas familiares bem graves, e eu não consegui, eu não tinha cabeça pra ler, ponto. Agora eu não tinha cabeça pra nada. Então eu não consegui, na verdade, reler O Pequeno Príncipe, porque já li algumas vezes ao longo da vida, mas consegui finalizar a leitura agora em 2019, agora em janeiro. Inclusive gravei um vídeo, link aqui embaixo, e foi uma releitura incrível. O Pequeno Príncipe pra mim sempre foi uma experiência magnífica, mas desta vez conseguiu ser ainda melhor. Tive que parar a gravação pra dar uma carregadinha na câmera. Tá quase desligando, então se você gostou do vídeo não esquece de clicar em gostei. Se você quiser comprar algum dos livros citados, eu deixarei aqui também no box de informações o link de compra de todos eles. Lembrando que comprando com o link do canal você nos ajuda com uma pequena comissão sem pagar nada mais por isso. Se você quiser apoiar o Nino em suas letras, você pode ser nosso padrinho a partir de R$1 por mês. Vou deixar o link também aqui no box de informações. Wishlist, caixa postal, tudo aqui embaixo, tá bom? A gente se vê no próximo vídeo, um beijo e até lá. Tchau!